improvistado. Usando bandagem. Tem arma. Inimigo avistado. Inimigo. A zona segura foi redefinida. Tô sendo atacado. Mega kill! Barreira de proteção instalada e ativa. Alvo eliminado. A zona segura está mudando. Inimigo avistado. Avistado. Usando bandagem. Usando kit médico. Aqui tem arma. Inimigo avistado. Seu alvo. Inimigo avistado.
lugar. Inimigo atingido. Padrão inimigo eliminado. Aqui tem a arma. Stop.